Olá, amigos do meu canal no YouTube. Neste vídeo apresentarei um comentário sobre um comentário que eu recebi na seção dos comentários de um dos meus vídeos. Domingos Felipe Felipe comentou o seguinte: Demócles, logo de entrada, quanto tempo você leva para responder uma questão dessa? Ele se referia a uma questão do IME 2016 envolvendo logaritmos, progressões aritméticas e geométricas, triângulos, um monte de coisas. Bom, era uma questão difícil mesmo. Bom, eis o que eu respondi. Domingos Felipe Felipe, essa eu não consegui fazer por conta própria. Tive que olhar uma resolução online. Dessa prova, consegui fazer 12 das 15 questões. Eu não marco o tempo que eu gasto para resolver. Algumas eu faço rápido, outras demoro horas. É por isso que é importante fazer simulados. Então ele disse: Estou mais aliviado, imaginei que você sempre resolvia num estalar dos dedos. Eu tentei um pouco e já perdi a paciência e fui ver a sua resolução. Pensei que eu era um pra nada, mas se você, que é um fera, teve dificuldades, imagina eu. Você foi humilde em dizer isso. São contados os caras que dizem. Valeu! Bom, primeiro, obrigado aí pela consideração, tá certo? Pelos comentários. Bom, eu não tenho vergonha alguma de dizer que algumas questões de fato eu não consigo resolver. Quem dera eu pudesse resolver todas as questões que eu encontro pela frente sem ter que pesquisar, mas não é bem assim. Dessa prova eu consegui fazer 12 questões sem pesquisar, sem olhar para nada, só olhando para a questão e tentando fazer. Mas 3 das 15 questões eu tive que pesquisar, né? E quando isso acontece, embora a gente fique um pouco chateado, né? Poxa, a gente queria fazer, né, todas as questões, a gente fica um pouco chateado, é normal. Mas quando isso acontece, é uma oportunidade que a gente tem para aprender algo novo, né? Porque se você não conseguiu fazer a questão, é porque alguma coisa está faltando. Ou está faltando atenção, ou existe algum teorema que você não conhecia, algum resultado, ou você se enganchou ali nas contas e não percebeu algum erro. Aí quando você vê a resolução, você aprende algo novo e isso é sempre bom. Tá certo? Eu acho que esse desempenho de fazer 12 de um total de 15 não é um desempenho ruim, porque a prova, vocês sabem, é difícil mesmo. Se não fosse difícil, a gente não estava fazendo esses vídeos aqui, as pessoas não assistiam, né? Bom, obrigado a todos pelo interesse que tem nos meus vídeos. Eventualmente, a gente não consegue mesmo resolver algum, a gente tem que pesquisar. Isso é normal. Amigos, obrigado por terem assistido esse vídeo até aqui. Caso tenham mais perguntas, vocês podem ficar à vontade para utilizar a seção dos comentários. Quem sabe eu posso fazer mais vídeos como esse aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!